Tinang ne ekipa la Lenok United ne be representa Timor Leste ba zogo ya FC. Obrigado, tem que uja emania estádio. Tamba estádio ya Timor Leste la Prince criteria. Relaciona o questão ne presidente FFT Francisco Jerónimo considera governo la vontade atu desenvolve futebol ya Timor Leste. Parte FFT Rasik pronto apoio ba construção estádio ya Timor o ben hira governo entrega ba federação. FFT las la kuisiru samuto go governo. Se kare ke FFT la siru samuto go governo ha unen ita cooperação durante la lao. Jogo se lá acontece. Cooperação lá é lá, mas tem capacidade de orçamento, né? Federação, mas lá é. Federação, até tem a nossa, né? Se federação, governo, for campo, estádio, né? Entrega para a federação, a minha livre, a tu bele ralo, aproximação, mas fatem o tudo. Tamba? Nossa, né? FIFAmos, a cara for apoio, mas nem diante, né? E tem que contrato, e é claro. Se contrato não sa, se dia ngata hal contrato governo, governo lá ami foba ite bot foba federação 20 anos ou 50 anos, ite bot makare estar ne ba. Ata dia hamsa sa. Ba ide ne kon ami contrato ni hamni lima, oh la susarida. Ami kolio FIFA, ami kolio ba, tu ne bele. Mas a realidade hal ko tu dia salah se salah se ne hamos la koi tamsera. Hal te dia sa ita hutu te ke bo batari. Te bo terus bahau hal la bela te ne tamsera malaka la iha idea para tu bele. Atu bele hen averbe campo ne ba federação para federação bele controla dia kli ou bele halo bat a vontade halo serviço para tu bele desenvolve futebol se ia vontade para hen over bele problema da ito mo serate na secretário estado ni amos secretário geral federação te precisa boa vontade a tola lika la lika halo desafia malu maybe ita kar ia boa vontade a tu coopera malu para dia ngata pronto hareba se governo hanu ngata ami ba toda nona governo das lei. A mi here ida ne a mi entrega vai tabotsira a hareba tau matamba hodi nasa. Tamba itat kuliah lu sa. Bat nemus kepentingan hutu eh. Au la koi itu tamato henoes bat ne kan iha interesi hutu ne be. Au la koi for resposta kona ba buat ne be kompetensi estar ne. Jogo AFC ne be realiza ia loron ruan ulu resin rua fulane ekipa la Lenok United mak tenki sai umanain. No lolos tenki halau jogo ya Timor. Mai beho kondisi stadio ne be la primiti obriga tenki aluga stadio ya Indonesia. Jimmy Fernandez, Clementino Maya, GMN.